seu preço que o senhor vende e tal? Aqui é R$5. R$5 qualquer livro? É, qualquer livro. Nossa, bacana, CD aí, também. Aí, super acessível, pessoal. Mas todo dia, pelo menos, a sobrevivência sai. E, de vez em quando, passa alguém mais interessado em livro, às vezes compra até uma quantia maior. Né? A coisa mais inusitada que o senhor achou no lixo, que o senhor comentou? É, um vibrador. Um vibrador, né? É. E aí foi difícil de vender, como é que é? Eu levei pra feira e vendi rapidão. Antes de montar a banca, eu já tava vendido. Antes de montar a banca, já tinha alguém já de olho, com olho brilhando já. Vendi um vibrador. R$30. R$30? É, falei. Um homem, homem ou mulher? Homem, pagou homem. Na hora. Homem, pagou na hora? Homem. É mesmo? Pagou na hora. E saiu rindo, né? Voltou, foi pra casa rindo, né? Isso. Ele era bitelo. É. Malandrão assim mesmo? Era. Rosa, qual branco, rosa, preto? É meio, sei lá, marronzado. É meio marronzado? É.